Boa noite a todas e a todos. Mais uma vez, bem-vindos ao nosso ciclo de webinários sobre as respostas aos dilemas e à crise imposta pela pandemia do Covid-19 da Escola de Políticas Públicas e Governos da Fundação Getúlio Vargas, aqui de Brasília. Eu quero começar dando muito boa noite aos nossos palestrantes que gentilmente aceitaram esse nosso convite, professora Rebeca Abers. Professor Alexandre, é um grande prazer receber vocês na Fundação Getúlio Vargas e também aos nossos alunos Hudson e Joyce, que vieram debater aqui conosco essas questões. Eu tenho brincado com os nossos palestrantes, que eu tenho consciência do quanto que é corajoso aceitar esse convite, né? E falar sobre o evento enquanto ele está acontecendo não é muito o que costuma ser feito entre os acadêmicos. Mas eu fico muito feliz em saber que, junto com outros profissionais, com outras categorias, a academia também está se mobilizando para poder dar as respostas que ela consegue para ajudar a resolver esses dilemas. E é um pouco o intuito desse ciclo de webinários, né? Somos uma escola de políticas públicas e estamos aqui na tentativa de interagir os resultados das pesquisas que a gente tem na academia para a gente conseguir subsidiar boas respostas de gestores de todos os níveis no Brasil. Então, agradeço pelo trabalho, pela disponibilidade e especialmente pela coragem de estar aqui com a gente hoje. Quero também desejar aos nossos participantes que estejam tudo bem com vocês, com os seus, com saúde, em paz. Sabemos que é um momento muito difícil em muitas dimensões no nosso país e no mundo todo. Então, começo desejando que esteja, enfim, que estejamos todos em paz. Bom, vou começar apresentando o Alexandre Magalhães, professor Alexandre Magalhães. Ele é mestre em sociologia pelo IUPERJ e doutor em sociologia pelo IESF-UERJ. E, além disso, fez pós-doutorado em antropologia social no Museu Nacional. Atualmente é professor do Departamento de Sociologia e do Programa de Pós-Graduação em Sociologia da URGS. Eu falei certo, URGS, Alexandre? É para mim sempre um dilema. Seja muito bem-vindo, Alexandre. Obrigado, boa noite, Graziela. Tudo bem? Falou certinho. URGS, falta. Acho que o R foi um pouco diferente só. E a professora Rebeca Abers, PhD em Planejamento Urbano pela Universidade da Califórnia de Los Angeles, é professora associada do Instituto de Ciência Política da Universidade de Brasília. Sua pesquisa foca na relação entre movimentos sociais e o Estado em processos de mudança institucional, instituições políticas e políticas públicas. Ela é autora de Inventing Local Democracy, Grassroots Politics in Brazil, junto com a Margaret Keck, e de Political Authority, Agency and Institutional Change in Brazilian Water Politics. Além de várias outras publicações, a gente passaria muito tempo aqui falando do resto do currículo da Rebeca, e foi também minha professora, com muito orgulho. Então, seja muito bem-vinda à Escola de Políticas Públicas, Rebeca. Obrigada. Já é minha vez para começar, Graziella? Então tá, então eu já vou compartilhar minha tela aqui. Tem uma apresentação para me ajudar. E tá aparecendo aí? Então, boa noite a todas e todos. Muito obrigada por estarem aqui e meus agradecimentos enormes para a Graziella, que viabilizou esse encontro e teve um ânimo, né, para fazer todo esse ciclo que eu tenho assistido vários dos eventos, e realmente tem sido uma oportunidade muito rica para discutir esse tema, né? O projeto que eu quero apresentar para vocês, na verdade, essa apresentação é uma apresentação que eu construí junto com minha colega do Instituto de Ciência Política, a Marisa von Bülow. O nome dela está aí na tela, porque ela e eu estamos, né, tentando fazer uma análise de um material que a gente começou a coletar exatamente junto com o início da pandemia. Nosso grupo de pesquisa no Instituto de Ciência Política, RESSOCI, que RESSOCI significa Repensando as Relações Sociedade-Estado, é um grupo que tem a tradição de examinar as relações entre a sociedade e Estado, obviamente, pelo título. E dentro dessa tradição, no início da pandemia, achamos interessante
tentar entender o que a sociedade civil estava fazendo. No início, a gente não sabia exatamente o que a gente estava procurando. Decidimos criar um espaço no nosso site, que eu vou já... Né? Deixa eu ver aqui se eu consigo fazer isso funcionar. Né? Que está no repositório de iniciativas da sociedade civil contra a pandemia. E, basicamente, começamos olhando o que né, tinha na internet. Nós começamos a pesquisar na internet o que aparecia, fazíamos contato com as pessoas que a gente conhecia nos movimentos sociais, que faziam pesquisa sobre movimentos sociais, pedíamos conselhos, e começou a chegar coisas que a gente começou a inserir de uma maneira razoavelmente caótica e informal, e sem dinheiro, sem recursos, sem muita clareza sobre o que era, e aí... E não sei porquê, mas a Graziella nos, já naquela época falou, bom, por que vocês não mostram o que é esse material? E eu falei assim, tem que ser um pouco mais para frente, porque a gente nem sabe o que é que a gente está coletando, e esse mais para frente chegou, e ainda estamos nessa, né, nesse rebuliço tão grande de dificuldade de entender o que exatamente está acontecendo. Mas nesse processo, o nosso repositório foi ganhando um pouco mais de foco, em tentar coletar informações sobre a diversidade de formas de ativismo que vem emergido nas periferias do Brasil, né? Então, o que eu vou fazer agora, nos meus 17 minutos que eu tenho, né? Primeiro, eu vou basicamente dividir minha fala em duas partes. Primeiro, eu vou apresentar um pouco o que a gente tem coletado nesse repositório, para vocês terem ideia daquilo que a gente está vendo acontecendo no Brasil, especialmente nas periferias urbanas. E depois eu vou apresentar algumas ideias iniciais que a gente tem de como que a gente caminha para a análise. Né? O processo está muito novo, a gente ainda não tem certeza sobre né, para onde vai, mas a gente vai tentar oferecer algumas ideias iniciais de análise. Né? Então, se você... no seu computador, entrar nesse site www.resoci.org, está escrito aí, vocês vão ver que tem no topo da tela já dois links, um para a mobilização COVID-19, que é o repositório, e um para o mapa de iniciativas do Distrito Federal, que eu vou explicar mais para frente. Né? As duas coisas fazem parte desse repositório. E aí, o próprio repositório... se você clica ali no link do repositório, vai aparecer essa tela. Lá você encontra essas seis opções, né? Mobilizações contra o corona, que é onde a maior parte do material atualmente está. Mapeamento de iniciativas no DF, né? Que é um mapeamento específico que a gente criou do que está acontecendo aqui no Distrito Federal. Um link para ativismo digital contra o corona. Nosso grupo de pesquisa tem uma longa tradição de estudar a relação entre movimentos sociais e o uso de novas tecnologias. E, então, temos um foco nessa área. E temos um campo que a gente está coletando diferentes textos de opiniões e análises. Outro que a gente está colocando material de propostas a políticas públicas e outros sobre pesquisas como esta. A maior parte desses campos estão meio assim desorganizados em produção, em construção. Inclusive, quem assistir esse evento e saiba de alguma coisa que seria interessante, seria ótimo mandar para a gente mais material, que é essa ideia de a gente usar esse site como um lugar que todo mundo pode ter como referência para pensar sobre esses temas. Eu vou dar foco nesse primeiro botão ali, mobilizações contra o corona, porque é lá que tem mais material por agora, né? As coisas que estão no processo. E nesse espaço, nós temos também um conjunto de diferentes opções, né? Das quais a de periferias urbanas está por longe a mais cheia de material. Mas também estamos tentando colocar material relacionado a indígenas e quilombolas. Nós criamos um botão específico para mapas de mobilizações feitos por outros grupos. Tem aquele anterior, que é feito por nosso grupo, mas eu vou explicar isso mais para frente, mas tem muitos mapas sendo criados por aí, e aí é uma maneira das pessoas verem como a gente não tem... Né, para a gente não reproduzir o trabalho que outros já estão fazendo, de colocar
muitas e muitas iniciativas pequenas em mapas específicas, né? O botão ali de ativismo digital é repetido, é só para insistir que esse é um tema interessante. Criamos um outro lugar que é focado em comunicação das periferias, que é um dos fenômenos muito interessantes em iniciativas especialmente de comunicação popular, e aí um campo para outras coisas que não cabem dentro dessas categorias, né? Então, o que a gente encontra quando a gente clica nesse link, especialmente das periferias urbanas? Encontramos assim, uma diversidade muito grande de iniciativas e projetos realizadas por uma variedade enorme de atores, desde movimentos populares até organizações empresariais, até pequenas, né, pequenas empresas e grupos locais, entidades filantrópicas já existentes, etc. É uma variedade gigante de grupos e a vasta maioria estão, de alguma maneira ou outra, respondendo à situação super complexa na qual se encontram as periferias urbanas, que é realmente assim, uma questão de falta de dinheiro e falta de alimentos mesmo, e também faltas de condições para lidar com o problema da própria doença, de proteção contra a doença. Então, sabemos que no Brasil o coronavírus tem chegado e tem implicações muito diferentes do aquilo que se encontrou na Europa. Né? Parcela muito grande da população vive em condições em que o isolamento social é simplesmente um privilégio ao qual eles não têm acesso. As pessoas moram em moradias com, né, muita gente dentro de poucos cômodos. Às vezes não tem acesso à água, então a possibilidade de ficar lavando suas mãos toda hora é uma possibilidade muito grande. E com o declínio da economia, grande parte dessa população vive da economia informal e impossibilidade de sair de casa, não tem um salário que cai na conta que pode possibilitar que fique em casa. Então, para que possam ficar em casa em algum tipo de proteção contra a pandemia, as pessoas precisam de comida. E aí a gente está encontrando dentro das cidades brasileiras, mas também em outros lugares, uma quantidade muito grande de campanhas de distribuição de alimentos e de produtos de higiene, de álcool gel, de máscaras, etc. É impressionante o que essas pessoas estão fazendo, porque estão chegando a lugares que, né, o Estado não chega, estão chegando a lugares que a assistência social não chega, né? As pessoas estão chegando na ponta, em lugares, né, muito difíceis de acesso, que, né, que você tem que ter um conhecimento daquela região para poder saber quem está precisando, quem está lá, quantas pessoas, qual é a sua situação. Exige um conhecimento sobre cada local e, ao fazer isso, essas pessoas arriscam sua própria saúde, porque eles mesmos estão, né, obrigados a transitar pela cidade no momento que a pandemia vai se espalhando e vai se espalhando cada vez mais rapidamente nas periferias urbanas. Então, esse aqui é um ativismo, né, com muitas diferentes motivações políticas diversas e organizações diversas por trás, mas que tem em comum essa característica capilar que é associado com atores que são localizados em regiões onde eles têm conexão com aquelas comunidades mais próximas. Então, esse tipo de ativismo certamente é o mais importante e mais comum. Mas não é só isso, né? Não é só isso. Nós estamos vendo, assim, junto e às vezes associado a ações emergenciais de distribuição de alimentos, uma diversidade de outros tipos de ações que estão acontecendo nas periferias urbanas, né? Primeiro, existe sim uma política pública, né, de disseminação, que é o auxílio emergencial. Sabemos que milhões e milhões de pessoas, né, deveriam ter acesso a esse programa, mas muitas pessoas, especialmente as pessoas mais pobres, mais, né, em situação de maior dificuldade, sem acesso à internet, etc., são as pessoas que têm dificuldade de acessar o auxílio emergencial, e organizações locais muitas vêm se organizando para ajudar a população a ter acesso. Então, você tem uma mediação pela sociedade civil com essas políticas públicas.
Não sabemos que os problemas associados ao isolamento social e aos problemas econômicos associados com a pandemia significa não somente fome e problemas materiais, mas o crescimento de problemas de ordem da saúde mental, e organizações diversas estão buscando prestar apoio psicológico para a população periférica. Temos também outros tipos de coisas acontecendo, né? Aqui do lado direito da tela, eu coloquei uma imagem de um mapa produzido por um grupo da cidade de Paulista, na região metropolitana de Recife, em Pernambuco, que fizeram um estudo sobre a cidade com muitos mapas e detalhes para tentar entender o que significava a chegada do coronavírus nessa cidade. Então, é um documento super interessante que faz vários tipos de mapas sobre onde é na cidade tem maior vulnerabilidade social e maior perigo de ter problemas. Então, produzindo dados, monitorando a própria disseminação do coronavírus na cidade. Na ausência de testes em massa, muitas vezes são as organizações comunitárias que estão sabendo quem está doente e onde está doente, e tem alguns grupos que estão produzindo métodos usando formulários na internet para poder acompanhar quem está doente, onde está doente, qual parte do bairro, da região está a doença, né? Nós temos, eu coloquei manter atividades, porque no meio de tudo isso, entidades filantrópicas, por exemplo, continuam tendo diversas, que fazer aquilo que eles sempre faziam, muitas vezes com uma diminuição de recursos associados à crise econômica que está acontecendo. E uma das coisas que nós achamos mais interessante é que o coronavírus ganhou um papel muito importante para toda um novo tipo de organização que vem acontecendo nas periferias urbanas associadas à comunicação popular. Né? Organizações que buscam conscientizar, traduzir as informações técnicas sobre a doença para a população, combater notícias falsas, como a ideia de que a doença não vai chegar até as periferias, é uma doença de classe média, que era uma ideia que circulava inicialmente em muitas favelas. Campanhas políticas diversas, né, associadas aos problemas, né, mais amplos, políticas associadas à doença. E aqui eu coloquei, para exemplificar isso, um aplicativo que qualquer um de nós pode baixar e ter no computador de um grupo de Rio de Janeiro, que chama Voz das Comunidades, que é, né, em vez de você clicar na Folha ou no seu aplicativo da Folha ou da Globo, você pode clicar no aplicativo Voz das Comunidades e ouvir o jornalismo de lá dentro, né, das favelas do Rio de Janeiro. Então, esse tipo de atividade também está muito importante. Nós temos, então, como eu falei, várias iniciativas, como são uma quantidade muito grande de pequenas iniciativas, nós temos diversos exemplos de organizações que estão buscando fazer, né, uma agregação dessas experiências, colocando mapas na internet colaborativos que organizações podem inserir seus dados e serem situados. Então, aqui do lado esquerdo, tem um mapa organizado, liderado por um grupo da federal da ABC Paulista, que, né, junto com organizações e movimentos sociais de São Paulo, que criaram um mapa do Brasil inteiro, que tem, a última vez que eu olhei, tinha mais de 800 organizações e iniciativas no Brasil inteiro, né? E tem outros que são de cidades específicas. E, basicamente, foi por causa quando nós fomos vendo que tinha esse tipo de iniciativas e que não tinha nada assim no Distrito Federal, conseguimos criar um mapa dessas aqui do centro, é o que a gente criou para o Distrito Federal, que tem entre 30 e 40 iniciativas até agora, basicamente usando uma tecnologia simples e fácil de usar do Google, que faz com que você consiga criar um mapa colaborativo, né, sem muita alta tecnologia, embora eu não possa dizer como que foi feito, foram estudantes nossos que descobriram como produzir esse mapa para o Distrito Federal, para tentar, né, a gente tentamos contribuir para essas iniciativas. Bom, acho que essa é minha apresentação rápida sobre o que é no nosso repositório. Então, vou agora tentar rapidamente passar por três, né, formas de analisar esses dados que a gente tem visto, né? O que a gente propõe agora no nosso momento inicial de pesquisa sobre esse assunto. Primeiro, uma das coisas que a gente verifica é que
É que tô recebendo a mensagem da Graziella falando que meu tempo está apertado, né? Mas vai dar. Nós temos visto essas organizações estão conseguindo mobilizar uma multiplicidade de repertórios de ação coletiva, né, de formas muito inovadoras. Essas ações, especialmente essas ações de levar alimentos para a periferia, envolvem, né, questões logísticas extraordinárias para conectar produtores rurais, comércios, doadores e comunidades, né, urbanas. É um processo muito complexo. E a gente está vendo que, para isso, essas organizações estão usando mais e mais plataformas digitais, eles estão se tornando muito mais, né, habilidosos nos usos das plataformas digitais para buscar doadores, para organizar logística, para prestar contas para os doadores sobre o que eles estão fazendo, mas eles fazem isso ao mesmo tempo que eles têm que fazer inovações offline, porque você está levando comida para a rua, não é uma coisa que não existe na rua, né? Coloquei ali na tela em cima uma foto que já virou icônico desse tipo de organização, de uma reunião em Paraisópolis que foi feita com distanciamento social para organizar a distribuição de alimentos em Paraisópolis. E então isso está acontecendo, esses novos formas de protocolos offline, também com o uso de tecnologias novas e antigas. Sabemos que temos uma multiplicidade de, como eu já mostrei, aquele, né, aplicativo, WhatsApp, podcasts, etc., pelas comunidades das periferias, mas também se usa ainda o carro de som, rádio comunitário para comunicar, porque tem um problema de muita gente que não tem acesso à internet. Então, está se combinando essas duas coisas de maneira muito interessante e achamos que isso é um caminho muito interessante de investigação, né? Ao mesmo tempo, estamos observando um outro tipo de conexão que está sendo feito, conexões discursivas, né, entre a crise do coronavírus e outras agendas de maior longo prazo que existem há mais tempo, né? A luta contra a violência policial, a luta contra o racismo, desigualdade econômica. A gente está sabendo muita coisa relacionada à violência doméstica, um problema que ganha novas proporções no caso do isolamento social. A questão do meio ambiente aparece, né, interessantemente ligado como nesse, e a questão dos direitos dos povos indígenas, como nesse exemplo, esse projeto que, né, que nós encontramos, não é sobre periferias urbanas, mas que a relação do problema do garimpo está associado com Covid para populações indígenas na Amazônia, né? Nós temos, né, discussões sobre moradia, sobre o problema da política de austeridade política, que tem implicações sobre os serviços públicos que são disponíveis nesse momento para combater. A questão da segurança alimentar tem ganhado um novo debate com a importância do alimento na vida das pessoas, de tal forma que um programa que era, né, existia durante o período do PT, o Programa de Aquisição de Alimentos, está sendo proposto de novo como uma nova maneira de conectar produtores rurais a pessoas necessitadas nas cidades, né? E esse tipo de link, só para não parecer que somente acontece por organizações de agendas progressistas, também são feitas por organizações mais à direita, como a gente tem visto, eu coloquei essa frase ali de uma manifestação pró-Bolsonaro, né, que colocou a corrupção no Congresso e STF juntos matam mais do que todos os vírus. Então, se fazem esse tipo de conexões, né, os diferentes movimentos sociais. O momento é agora, mas está ligado a outras agendas de mais longo prazo. E tem mais três slides, viu, Graziella? Vou tentar terminar, né? Só para colocar um exemplo dessa fim de semana passada, que teve manifestações de como esse pode ser feito, essa imagem achei bastante forte pelo homem de máscara, que fala sobre a questão do racismo, mas também da questão da desigualdade econômica, da fome e dos direitos humanos, em todos de uma vez só, numa imagem única, né? Então, nós temos, né, questões muito interessantes para colocar sobre como esse momento emergencial se liga a questões de mais longo prazo e que continuarão, com certeza, talvez de maneira transformadas no futuro, né? E aí o terceiro ponto tem a ver com desconexões, né?
Principalmente o que a gente escuta quando as pessoas estão falando sobre a sua experiência de organizar essas atividades de distribuição de alimentos e outros serviços emergenciais dentro das periferias é a ausência do Estado, né? O Estado está ali como, né, um sistema único de saúde que frequentemente não está funcionando bem, né, que não tem apoio suficiente para as pessoas, né, como auxílio emergencial, que é difícil às vezes conseguir, né? Então, ali tem uma imagem da fila das pessoas indo para o auxílio emergencial e como uma polícia que muitas vezes interfere. E aí eu coloquei uma imagem de uma das ações policiais que aconteceu no Rio de Janeiro, interrompendo um projeto de distribuição de alimentos, né, que acontece. Então, esse é o Estado, muitas vezes, para as periferias urbanas. E as iniciativas que estão chegando em espaços onde o Estado não chega, mas tem uma sensação assim de que não são suficientes, né? E aí, indo para meu último slide, o que eu quero colocar ali como o que eu vejo como quatro desafios que esse olhar muito rápido nos apresenta. Primeiro, né, a desigualdade dentro da desigualdade. A sociedade civil, todas as periferias têm periferias, né? E a sociedade civil mesmo pode, né, organizada, pode ter dificuldade em chegar a todas elas, né? Então, quem tem acesso a uma organização comunitária que está distribuindo alimentos, talvez esteja numa situação melhor do que aquela que não tem acesso. É sempre um problema, né, num país tão desigual quanto o Brasil, né? Outra questão, eu acho que para o desafio é de transformar essas conexões discursivas que eu coloquei num dos slides anteriores, né, em processos mais amplos. Como que essa quantidade tão grande de pequenas iniciativas, né, pode ser transformada em redes mais amplas, mais sustentadas, que conectam, né, essas, que aproveitam dessa experiência para produzir movimentos de mais longo prazo. Terceiro lugar, eu acho que é meio óbvio, mas tem que ser dito, tudo isso é pouco, né? E no Brasil que está passando pelo que está passando, não há possibilidade da solidariedade substituir o Estado, né? E essas iniciativas acabam ganhando, a gente está sentindo nas falas das pessoas um tom cada vez maior de desespero, porque as pessoas, as doações tendem a cansar e a quantidade de pessoas que estão precisando está piorando. Então, tem uma certa sensação de que tudo isso é muito pouco comparado com a necessidade das comunidades pobres. E aí, nesse sentido, sentimos especialmente falta de canais de diálogo com o Estado. O Estado parece que existe como políticas públicas hierárquicas de cima para baixo, mas tem muito poucos exemplos de colaboração entre prefeituras, governos e as organizações da sociedade civil. Eu fui procurar, eu queria terminar com uma imagem positiva, e eu achei muito poucos exemplos, então eu peguei aqui uma imagem de servidoras de uma UBS, uma unidade básica de saúde em Brasilândia, que colaborou com as organizações da sociedade civil na distribuição de materiais de higiene naquela comunidade. É um caso em que parece que houve alguma colaboração entre organizações do Estado, no caso, né, a Unidade Básica de Saúde, que colaborou com as organizações da sociedade civil, mas é pequeno e é raro. Em pouquíssimos lugares no Brasil estamos achando esse tipo de percepção por parte do Estado de que existem essas organizações, que elas têm acesso às comunidades, que elas têm o potencial de ajudar o Estado a chegar até aquelas pessoas que estão mais precisando de apoio. E esse tipo de capilaridade e legitimidade das organizações da sociedade civil nas comunidades pobres parece que está sendo ignoradas por boa parte do Estado brasileiro em todos os níveis. É isso a minha fala, Graziella. Muito obrigada, Rebeca. Eu quero deixar claro que o pessoal está aí na descrição do nosso vídeo do YouTube. Quem quiser mandar questões, tanto para a professora Rebeca quanto para o professor Alexandre, é só entrar nesse link e mandar a pergunta, que a gente vai apresentar as perguntas ao final da exposição dos dois. Agora quem vai falar vai ser o professor Alexandre. Eu vou pedir que ele seja algo Caxias com o tempo, para a gente conseguir consertar nossa coluna depois, que não está muito fácil nesse esquema de home office. Por favor, professor Alexandre. Eu estou até gravando aqui também, controlando meu próprio tempo.
Bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer a Graziella e a Rebeca pelo convite, né, para debater uma questão que está aí candente, né, sobre essas formas de ativismo, sobre o que as pessoas, os coletivos, principalmente os periféricos, têm feito para contornar, combater os efeitos do avanço do coronavírus, do novo coronavírus. E, enfim, minha fala vai ser, como vocês vão perceber, muito complementar ao que a Rebeca disse, em muitos pontos, né? Eu acho que é interessante também por isso, né? Antes, só queria reforçar um pouco a minha inscrição institucional, né? Que além da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, eu componho nessa mesma universidade dois grupos de pesquisa, né? Um é o GPSUIC, né? O Grupo de Pesquisa Sociologia Urbana e Internacionalização das Cidades, e o outro é o GEPASSE, né? O Grupo de Pesquisa Associativismo, Contestação e Engajamento. Bom, a Rebeca, ela já, enfim, desenhou um pouco o panorama da situação que a gente tem vivenciado. Eu vou tentar pontuar algumas questões e partir mais propriamente para pensar um pouco essas dinâmicas relacionadas a essas formas de ação coletiva que têm sido levadas a cabo nesses últimos meses nas periferias, né? Nas favelas e periferias Brasil afora, né? Isso no primeiro momento. No segundo momento, eu vou tentar apresentar brevemente uma outra iniciativa da qual eu faço parte, né? Que é o Dicionário de Favelas Marielle Franco, atualmente hospedado na Fiocruz, né? E coordenado pela professora Sônia Fleury, que tem feito um trabalho muito semelhante ao que o Resoci tem feito na UNB, né? Então tem muitos pontos de contato, enfim, né? É bem interessante como as duas iniciativas elas são parecidas, fazem um esforço de tentar mapear o debate, o que tem sido produzido, enfim. Bom, inicialmente eu queria chamar a atenção para o fato de que diante do avanço da COVID-19 no Brasil, né, e das ações para tentar contê-la, né, é possível a gente afirmar que, no caso, né, no nosso caso em particular, as suas implicações não são as mesmas em todos os lugares e para todas as pessoas, né? Há diferenças de classe, de gênero, raça, lugar de moradia, enfim, que demarcam as possibilidades de cuidado e de acesso a serviços hospitalares, de assistência social como um todo, né? E aí, nesse sentido, se o isolamento social é a medida mais adequada, indicada por médicos, sanitaristas e outras autoridades sanitárias, né? Como é possível realizar o isolamento social em locais superpovoados, constituídos por ruas estreitas, casas muito próximas umas das outras, e muitas vezes não tem janela ou ventilação adequada, habitações, como a Rebeca chamou muito bem a atenção, né? Ocupadas por várias famílias, né? E muitas vezes também não tem acesso regular à água, né? E aí, no caso do particular do acesso à água, isso se torna ainda mais alarmante no contexto da pandemia, né? Justamente porque uma das recomendações por essas autoridades médicas e sanitárias é justamente a lavagem, né, das mãos com água e sabão, né? Mas como lavar as mãos sem água, né? Só para citar um pequeno exemplo aqui de Porto Alegre, né, os moradores do Morro Santana, eles vêm lidando com a dificuldade de acesso à água regular pelo menos desde novembro do ano passado, né? Para vocês terem uma noção do tamanho do desafio que é vivenciar ou morar num lugar que tem precário acesso à água, né? Ou à rede de saneamento básico, de uma maneira generalizada, né? Um outro lado, enfim, dessa tragédia provocada pelo novo coronavírus, né? E que expressa um pouco a dinâmica disso que eu tenho chamado de política de precarização, é justamente como garantir que os moradores de favelas e periferias fiquem em casa quando, para boa parte deles, né? A possibilidade de obtenção da renda que sustenta suas famílias depende justamente da circulação pela cidade. Então, a gente está falando de trabalhadoras domésticas, informais, camelôs, enfim, uma infinidade de mulheres e homens aí que precisam se movimentar para conseguir o sustento de cada dia, né? E esse quadro todo, né, se a gente projeta isso tudo de uma maneira geral, considerando, né, a trama urbana como um todo, né, a cidade como um todo, né, ela ajuda a revelar a dimensão das desigualdades urbanas que atravessam e se acumulam ao longo do tempo, né? Camadas de desigualdades que vão se sobrepondo e tornando a vida dessas pessoas cada vez mais difícil de ser vivida, né? Mas, diante disso tudo, o que as periferias estão fazendo?
Né? A Rebeca pontuou bastante coisa que eu devo passar aqui também de alguma forma, né? Mas eu vou tentar reforçar alguns pontos e destacar alguns pontos, né? Principalmente. Né? Nessa configuração aqui que a gente vem, né, pontuando, né? Os próprios moradores, através de coletivos já pré-existentes ou de coletivos formados nesse contexto do novo coronavírus, né, elaboram estratégias as mais diferentes para encarar os efeitos de difusão do novo coronavírus. Né? Então, através de redes locais de solidariedade e ajuda mútua, contando muitas vezes com o apoio de organizações da sociedade civil já e também de algumas universidades públicas e muitas iniciativas, os moradores eles produzem material de divulgação acerca dos cuidados que devem ser tomados para evitar o contágio, para poder desmentir as fake news e as mentiras espalhadas pelas redes sociais, né, e muitas vezes pelas próprias autoridades públicas, né, correm atrás de doações de alimentos e itens de higiene, muitas vezes buscam, inclusive, melhorar as suas próprias habitações, mesmo em meio ao caos e essa loucura toda, né? Essas iniciativas de solidariedade e ajuda mútua, né, embora elas não sejam totalmente novas, quando olhamos para a experiência histórica de moradores de favelas e periferias no Brasil e outras tantas populações subalternizadas, né, talvez elas estejam, ou essas iniciativas estejam nos apontando para outros modos de existência, outros modos de fazer política, né, cujo foco central, isso para mim é um ponto absolutamente importante, é a defesa da vida. Isso para mim é importante justamente porque a gente está diante de uma política de morte declaradamente assumida pelo presidente da República. Né? E tais ações de solidariedade, ajuda mútua, enfim, todos esses essa mobilização produzida por esses atores periféricos, né, eles operam desde uma perspectiva de afirmação da vida. Então, isso aqui é um ponto importante, a gente, na minha avaliação, né, na avaliação de outros também, a ser destacado, a ser pontuado. Né? E, de alguma forma, essas iniciativas elas apontam para uma forma de ação situada nos termos que alguns desses próprios atores periféricos intitulam como nós por nós. Né? Vocês já devem ter ouvido falar essa expressão, ela já foi usada em letras de... em letras de música, enfim, né, em vários espaços mais diferentes, para dar conta justamente desse tipo de experiência que se organiza e se constrói nessas localidades. Né? É claro que quando esses atores definem a sua ação como nós por nós, né, isso não significa que as demandas acerca dos serviços públicos necessários, né, e que a defesa de uma outra ordem política e social não esteja no horizonte de ação desses coletivos, né? Talvez, e é um pouco a avaliação que eu faço, né? Essas ações elas estejam sendo feitas não exatamente da maneira como usualmente a gente costuma considerar, por ações de protesto, se bem que agora as ações de protesto estão voltando, né? Os protestos de rua, inclusive, judicialização, mediação institucional, enfim, mas por uma espécie de um modo de atuação política sustentada e articulada justamente a partir dessas redes de solidariedade sempre em movimento, né? E aí, nesse sentido, né, essas ações elas parecem, né, constituir e ter legitimidade não exatamente através de meios formais e institucionais, mas do conhecimento que se origina da própria prática, né? E essa legitimidade ela parece deslocar, né, suas ações, ações desses coletivos, desses grupos, dessas pessoas para outros territórios em parcerias com atores de diferentes naturezas, né? Citando aqui uma autora, o que uma autora recentemente escreveu sobre a ação desses coletivos, né? Que é a Silvia Marina Pinheiro, né? Uma outra dimensão que eu gostaria de chamar a atenção, né? Como eu disse antes, né? Essas redes de solidariedade, elas não são exatamente novas na nossa história, né? Não só na história das periferias, né, urbanas brasileiras, mas de uma maneira geral em relação às populações subalternas. Né? Mas se a gente retornar alguns séculos atrás e observar que essas formas e forças de sustentação em tempos de dificuldades ocorrem pelo menos desde a criação dos quilombolas e mesmo das comunidades indígenas que lutavam contra a colonização. Né? E aí, nesse sentido,
Eu entendo que a gente pode afirmar que essas redes de solidariedade são a força social e política dos subalternos, pelo menos lendo a partir da história brasileira, né? Isso de um lado. De outro, seguindo um pouco a leitura que um pesquisador amigo meu, né, tem o mesmo nome, inclusive, Alexandre Mendes, elaborou com outros pesquisadores, né? Eles vão chamar essas iniciativas, né, de que elas estariam constituindo as bases de uma nova cooperação social e de uma nova confiança horizontal, né? E aí, de alguma forma, elas abririam um pouco o nosso horizonte, ou fariam com que, ou estão fazendo com que a gente abra tanto os nossos horizontes analíticos e políticos para tentar compreender o que essas iniciativas podem nos apontar em termos de inovação, em termos de mobilização, organização, de pressão institucional, enfim, né? O que eles têm exatamente de invenção, né? E aí, para mim, isso é particularmente interessante, importante, é importante destacar, né, que na atual conjuntura são esses atores subalternos, periféricos, que têm atuado no sentido de tentar produzir um horizonte de transformação, dadas essas condições, mesmo diante de condições tão precárias e tornadas precarizadas muitas vezes pelos próprios poderes públicos, né? Isso é importante que se diga, né? Bom, agora eu queria falar um pouquinho do nosso trabalho. No dicionário, eu vou compartilhar aqui com vocês para que vocês possam entender um pouco o que a gente tem feito lá, né? Vocês vão perceber que tem muita, muita similaridade com a experiência tocada pela Rebeca e outros aí na UNB. Deixa eu ver se vocês estão. Só um minuto. Pronto. Bom, aqui é o dicionário, né? O que é o dicionário de favelas Marielle Franco, né? A ideia é o dicionário foi lançado ano passado, né? Mas a ideia, a sua construção já dura, já vem de pelo menos há 4 anos, né? E a ideia é justamente que se tornasse uma plataforma em que a gente pudesse veicular a produção de conhecimento feita tanto por acadêmicos, né, quanto também por atores que habitam esses territórios, né? E a ideia é justamente poder compartilhar, criar um espaço de compartilhamento e divulgação dessas experiências, né? E aí, nesse sentido, né, os objetivos principais do dicionário é favorecer a preservação da memória e da identidade dos moradores, criar um espaço virtual que reúna esses conhecimentos. E de alguma forma também dá continuidade à luta da vereadora Marielle Franco, né? As suas estratégias até agora seriam quatro, mais ou menos, né? Aqui pontuadas, né? Mobilizar os produtores de conhecimento, então a gente faz um enorme esforço de contactar pessoas, grupos de pesquisa, moradores de comunidades, coletivos, para que encaminhem o que tem de produção, que já produziram, né? Ou sugerindo que produza novos verbetes, né? A gente se estrutura a partir dos verbetes, né? A ideia é superar um pouco essa divisão entre propriedade intelectual e saber coletivo, e de alguma forma estimular o debate público em torno desses temas, né? Respeitados, obviamente, nossos princípios éticos, né? Esses aqui são os grupos que participam, que compõem e que originalmente estão desde o início, né, do dicionário, né, que está hospedado na Fiocruz. Aqui um pouco a página inicial do nosso do dicionário, né? E aí vocês já podem ver que tem uma seção especial que a gente abriu em função do novo coronavírus, né? Clicando ali vocês vão poder acessar. E aí, nessa sessão, é muito interessante, né? A gente fez uma divisão muito semelhante ao que o pessoal do Resource fez, né? Então, a gente tem aqui sete verbetes ou sete links diferentes, né? Como ajudar as favelas em tempos de coronavírus. Então, aqui a gente apresenta uma quantidade considerável de iniciativas nesse sentido. Se não me engano, está no slide anterior, né? São mais de 150 iniciativas que a gente já conseguiu catalogar,
fundos para projetos de combate ao novo coronavírus, né, que já foram lançados por diferentes instituições, inclusive pela própria Fiocruz. Notícias, né? Então, a gente já tem aqui mais ou menos mais de 500 notícias já catalogadas em vários veículos, tanto desses coletivos de favelas quanto da grande imprensa. Materiais e audiovisuais sobre o coronavírus produzidos por esses coletivos, análises feitas por esses coletivos e também por acadêmicos. Enfim, né? Depois vocês podem explorar, aqui fica o convite para que vocês explorem e contribuam, né, com a alimentação dessa base de dados que já está imensa. Né? Deixa eu só passar aqui. Né? Essa aqui é o site, né? A parte específica sobre as notícias. Né? Temos aí mais de 450 notícias, os materiais audiovisuais, então aqui a gente tem os cards produzidos por esses atores, vídeos, relatos, enfim, uma infinidade de outros materiais, as análises, artigos de opinião, discussões acadêmicas, pesquisas e relatórios, os coletivos em ação, né? Então o que os próprios coletivos estão fazendo, então aqui a gente tem um exemplo, por exemplo, da sanitização feita no Santa Marta pelos próprios moradores, né? Então uma iniciativa tocada pelos próprios moradores, né? Na falta de ações governamentais mais efetivas. Né? Aqui a gente fez um que tem a ver com aquele link que é aquela imagem que a Rebeca compartilhou do Voz das Comunidades, né? Que são os próprios coletivos produzindo informação sobre a difusão e a proliferação do vírus, infelizmente, dos casos de morte nesses territórios. Né? Aqui, enfim, não vou falar muito sobre isso, né? Mas aqui a gente tem uma parte que a gente explica como criar um verbete, né? E aí eu já coloco aqui à disposição, faço o convite para todos que estejam nos assistindo, que por algum motivo tenham alguma produção sobre isso, né? Entre em contato, ou crie um verbete diretamente na nossa plataforma, ou que esteja atuando na frente de combate ao novo coronavírus nesses territórios e que queira também compartilhar sua experiência para que a gente consiga ajudar no compartilhamento, na difusão disso nas nossas redes, no nosso site. Isso vai ser super importante. Né? É um pouco como a gente tem tentado colaborar com essa luta, não só mapeando isso, né? Todas essas ações, essas reflexões, mas também dando alguma publicidade, né? Que muitas vezes a gente não consegue ter quando a gente acessa a grande imprensa, ou pelo menos não dessa forma, reunindo todas essas informações. Né? Quando a gente reúne todas essas informações, a gente tem noção da dimensão, não só do problema, mas também das ações que têm sido feitas. Né? Então, isso é bem importante. Né? Bom, para finalizar, eu queria agradecer mais uma vez a possibilidade de apresentar essa discussão, né? De dialogar com todos vocês, e que a gente possa aí no debate poder repercutir essas reflexões, repercutir um pouco o próprio dicionário, quem tiver dúvidas e questões sobre como funciona o dicionário, enfim. Né? Então é isso. Obrigado, Graziella. Obrigado a todos. Eu que agradeço, professor Alexandre. Bom, muitas informações interessantes. Tem alguns pontos que eles se repetem nos webinários, né? Quando a gente falou de educação, quando a gente falou de saúde pública, tiveram vários momentos em que a gente se depara com questões que já eram latentes e que que pioram por conta da pandemia, que foi, teve um termo curioso que alguém cunhou aqui, que eu já uso sempre, as tais das comorbidades sociais que a gente tem, né? Que a gente já tinha tantas questões antes e que elas pioraram, inclusive a questão da desigualdade e tudo isso. Eu queria, vou começar, a gente já tem algumas perguntas aqui que foram enviadas, ninguém direcionou propriamente, tem algumas que são direcionadas, mas eu acho que as outras você e a Rebeca podem combinar como vocês respondem. Eu vou pedir para o Hudson, para a Joyce e para a Rebeca abrirem o vídeo. O Hudson vai começar fazendo uma pergunta para vocês, é nosso aluno de graduação na Escola de Políticas Públicas e Governo. E ele vai fazer um questionamento para vocês agora. Hudson, por favor. Boa noite a todos. Boa noite, professora Graziella, professora Rebeca, professor Alexandre. A minha dúvida é sobre a disseminação de informações úteis que são importantes para a sociedade civil.
principalmente durante a pandemia do Covid, né? E está se tornando frequente, né? A propagação de notícias falsas, principalmente na internet, onde pode ser encontrada várias manchetes que são absurdas, com o intuito de atrair acessos aos sites. E há diversos exemplos, como de receitas caseiras para combater o vírus, e isso sem nenhuma recomendação médica. E a minha pergunta é, qual é o papel da sociedade civil em ajudar a construir um ambiente de debate público mais claro e mais livre de notícias falsas? E como a sociedade civil ela pode atuar nesse processo de melhorar as notícias e, consequentemente, melhorar a contabilidade e a representação? Já é para responder, Graziella? Quer falar, Alexandre? Pode dar início, se você quiser. Tá, não, então, só um ponto inicial nessa conversa. Obviamente, o tema do nosso evento hoje é sociedade civil, mas nós temos focado bastante nas periferias urbanas, né? E existem muitas formas que a sociedade busca produzir informação. Mas um fenômeno muito interessante que já vinha acontecendo e que tem a ver com novas formas de organização nas periferias é justamente o trabalho dos comunicadores populares, de rádios comunitárias e do uso da internet como novo veículo, celular, etc. Jornalistas populares que já vinham, né, já têm assim essa tendência dentro das periferias urbanas e não urbanas, de novas fontes de informação. E esses grupos coletivos de comunicação, como a Voz das Comunidades, que nós dois citamos, mas tem muitos outros, estão fazendo esse trabalho exatamente que o Hudson falou, né? De tentar usar, não somente traduzir para a sociedade o que é, né, isolamento social, quais são, como funciona a doença, mas também combater as informações falsas que chegam de todas as formas, né, pelas autoridades, pela sociedade, pelo WhatsApp da tia das pessoas, né? Então é um trabalho árduo que está havendo esse trabalho de tentar criar uma outra fonte de informação que as pessoas daqueles lugares sentem que é uma comunicação delas, né, e não apenas a comunicação que vem né, pelas redes, né, da mídia formal, por fora, por elites, etc. Então, é um processo bastante interessante. Não sei se quer complementar alguma coisa nesse sentido, Alexandre. Que o próprio dicionário também parece que tem esse objetivo, né? Não, com certeza. Complementando o que você estava falando, eu diria que, inclusive, não é um esforço muito grande o que esses atores, esses coletivos de comunicação comunitária têm feito nesse contexto, né? Mas eles também não têm feito esse trabalho só agora, né? Eles vêm num certo acúmulo ao longo do tempo tentando produzir justamente outras formas de noticiar a vida ou de noticiar o mundo, né? Que não sejam apenas pelos meios tradicionais, enfim, né? Mas o que a gente mais usualmente acessa, né? E no contexto particular da Covid-19, enfim, da pandemia, isso tem sido ainda mais significativo, esse esforço, né? Porque, afinal de contas, a gente está lidando com uma massa enorme de informações de todos os lados e que circulam por meios também os mais variados, né? E aí um desafio que eu acho que alguns desses atores têm tentado encarar é justamente o que a Rebeca falou, né? Que é impulsionar esse esforço através dessas tecnologias, dessas novas tecnologias da informação, né? Então, utilizando o WhatsApp, por exemplo, né? E a gente sabe que hoje o WhatsApp é um terreno de luta e disputa muito intenso, né? E esses grupos estão aprendendo a lidar, né? Estão aprendendo a lidar na prática, né? Colocando a cara a tapa, literalmente, né? Enfim, eu acho que isso é uma questão importante, né? E aí, como a Rebeca falou, essas experiências que a gente está tocando, né? Tanto lá na Fiocruz, quanto aqui aí na UNB, né? Também são formas de contribuição justamente para evitar que esse tipo de problema ocorra, né? Ou seja, da proliferação dessas fake news, né? Para que as pessoas tenham um lugar seguro, né? De poder consultar
de poder entrar em contato com essas iniciativas, o que tem sido produzido, dito, enfim, né, sobre essas ações. Era isso. Obrigada. Agora quem vai fazer a pergunta vai ser a Joyce, também nossa aluna de graduação. Por favor, Joyce. Boa noite a todos e todas. Obrigada pela oportunidade. A minha pergunta é, levando em consideração que o tema é sociedade civil, é referente à medida provisória que foi feita hoje, 10/6, pelo presidente da República, no sentido de que permite que os reitores das universidades federais sejam feitas pelo ministro do MEC, sem, com isso, fazer consulta à comunidade escolar, acadêmica, ou a formação de lista tríplice para a escolha de dirigente das instituições federais de ensino. Como justificativa, é a importância da COVID-19 para uma emergência pública, né? A justificativa para essa medida provisória é por causa da COVID-19, né? Então, a minha pergunta é o seguinte: se as instituições são feitas de pessoas e se delas dependem para se fortalecer, um ato desse feito pelo presidente, que vai contra o consenso da comunidade acadêmica, pode ser visto como um processo de desinstitucionalização da universidade, e se esse tipo de atitude configura um Estado mais intervencionista. Tá? Se não ficou claro, eu posso reformular. Bom, dessa vez eu posso começar, se vocês preferirem. Pode ser? Vai, Alexandre. Bom, não é uma pergunta fácil, né? Eu acho que eu concordo, é uma medida intervencionista, né? No pior sentido, né? Porque tem intervenções e intervenções, né? Se o governo tivesse preocupado na formulação, como a Rebeca chamou atenção um pouco antes, né? Na apresentação dela, né? Com a formulação de políticas públicas efetivas para combater os efeitos nocivos da pandemia na vida das pessoas, né? Com certeza, digamos assim, o seu grau de legitimidade seria maior, né? Mas esse governo se preocupa basicamente em destruir o que existe em termos de sistemas de proteção social, não só esse governo, mas principalmente este governo, né? E de produzir esse ambiente caótico, conflituoso, que torna a nossa vida na instituição, na universidade, cada vez pior, né? Mas ainda assim, eu acredito que mesmo diante de ataques declarados como esse, dessas intenções autoritárias, né? Não só intenções, mas práticas autoritárias como essa MP, né? Eu acho que ainda assim as universidades continuam produzindo, como a gente tem visto no contexto da pandemia, né? Não só a reflexão sobre as consequências, efeitos, sobre o futuro, né, próximo, né, pós-pandemia, mas também tem atuado na linha de frente do combate, né? Então, a gente tem, né, inúmeras universidades produzindo material de higiene, material de proteção, EPI, máquina, respiradores, enfim, tecnologia voltada para combater a COVID-19, né? Mesmo sendo cada vez mais atacada, precarizada, desfinanciada, né? Ou seja, é um esforço hercúleo, não é fácil, trabalhar com perdão da metáfora, né? Com uma arma apontada na sua cabeça, né? Porque essa que é a verdade, que é o que esse governo faz com a gente, mas principalmente com quem mora nas periferias, né? E o que a gente tem feito, acho que é um pouco essa iniciativa, ainda que seja um grão de areia nessas mobilizações todas, né? O que esses sites, o que esses balanços têm sido feitos é justamente mostrar, olha, estamos produzindo, apesar de tudo, estamos criando formas com que a universidade possa contribuir com essas mobilizações e produzir um outro tipo de relação com a sociedade que não é essa autoritária que quer se impor sobre nós de uma maneira generalizada, né, na nossa sociedade. É isso. Rebeca, quer falar alguma coisa? Só para complementar, eu não vou falar muito, mas eu acho que a principal preocupação que nós temos com esse tipo de MP, que foi hoje, é da gestão da universidade ser politizada de uma maneira total. Política sempre existe, mas de uma maneira completamente enviesada para o ponto de vista de uma perspectiva. E uma das características da universidade pública
é a convivência de múltiplas maneiras de ver o que é o próprio papel da universidade, né? Então, como existe muitas afirmações pelo governo atual de uma crítica à universidade, uma sensação de, né, de que a universidade é uma coisa que não tem validade, que aquilo que é produzido não tem validade, especialmente a parte social da universidade tem, né, é visto como algo que não tem validade e que, né, nossa preocupação é de uma intervenção política que tenha... afeta, inclusive, iniciativas como as nossas que tentam fazer trabalhos com a sociedade. Né? Uma das agendas é aumentar a relação, né, empreendedorismo e a relação das universidades com o mercado, que não tem um problema em si. O problema é você considerar isso como o único objetivo da universidade. E iniciativas da universidade que colaboram com a sociedade civil, né, que colaboram com as comunidades pobres e também com a ciência, né, com a produção de máscaras e de tecnologias que popularizam certos tipos de coisas, podem ser, né, não ser necessariamente iniciativas que vão vender ou ganhar muito dinheiro, mas que têm uma função social muito grande e nós estamos preocupados que podem ser ainda mais ameaçadas do que já estão nessa situação de desfinanciamento que já estamos passando nas universidades públicas. Queria saber se eu posso contar com mais uns 5 minutinhos de vocês, só para a gente fazer um popurri das perguntas enviadas. Sim, agora. É, eu vou pegar as perguntas que o pessoal enviou e vou colocar uma indagação minha. Tentar fazer meio junto e misturado para eu conseguir fazer todas elas agora e a gente passa a palavra para cada um dos dois, depois encerramos. Bom, a gente teve uma pergunta relacionada à doação de alimentos, né? Se essas iniciativas sociais elas estão conciliando Você foi embora. Opa, eu caí, mas eu voltei. Vocês ouviram a primeira pergunta dos alimentos, né? Bom, então vou repetir. Teve uma pergunta que não temos o nome de quem mandou, mas que perguntou sobre a questão da conciliação da doação de alimentos com a manutenção dos pequenos comércios em comunidades. Depois teve uma pergunta sobre o monitoramento das ações para combater o COVID-19. O Jailson diz que é fundamental medir a efetividade das políticas implementadas. Como se faria uma avaliação dessas medidas sem transparência nos dados? Né? Ele coloca essa questão da transparência nos dados. O Marcos Torres perguntou para a Rebeca se existe algum estudo estatístico dessa intensificação do uso das tecnologias pelas organizações da sociedade civil no combate ao COVID-19. E aí depois tem a pergunta também, a pessoa enviou sem nome, mas é uma boa pergunta, perguntou para os dois professores, que parabenizou pelas falas, e falou, dado o quadro de descrença nas instituições, pode haver empoderamento da sociedade civil? Que é uma pergunta que se relaciona muito com a pergunta do Marcos Torres e com a minha também. O Marcos Torres é doutorando de ciência política e ele fala, quais as medidas que vocês sugerem para criar redes de diálogo entre os governos federais ou locais e as organizações da sociedade civil? Há algum caso que pode ser modelo para difusão? E aí a minha pergunta vai um pouco nessa linha deles dois, porque eu fiquei pensando, primeiro quando a professora Rebeca falou da questão das periferias urbanas e como a gente vê a maior parte desses movimentos surgindo das periferias, dos quilombolas, dos indígenas, dessas comunidades que são tradicionalmente menos assistidas pelo Estado. Então, a sociedade civil, ela me parece ter uma mobilização para substituir o Estado quando ele não está, né? Isso vem na trilha de várias interpretações. A gente tem a interpretação do José Murilo, da tal da estadania, do Estado que se adianta, então a sociedade civil não se mobiliza.
a gente tem as interpretações da grande efervescência da sociedade civil, ou mesmo do nascimento da sociedade civil durante a ditadura militar, por conta justamente do Estado se retirar em termos de políticas públicas mesmo, de políticas sociais, e a sociedade civil, então, ocupar esse lugar. E eu fico pensando, fazendo uma pequena futurologia do que vai ser dessas organizações da sociedade civil daqui em diante, porque me parece que o fenômeno, e vendo vocês falando de todas essas interlocuções entre atores que estão lidando com isso tudo, o fenômeno seja da construção e fortalecimento das redes dessas organizações, porque as organizações já existiam, né? Pouquíssimas delas brotaram agora, né? A gente usou essa estrutura, conforme a Rebeca falava, né? Que elas já conheciam as periferias urbanas, já tinham acesso aos problemas, já sabiam como a coisa funcionava, se fortaleciam. Então, se vocês acham que vai acontecer daqui em diante um processo de fortalecimento, né? Nesse momento em que se vê elas sendo tão importantes, né? E ocupando um papel tão, tão fundamental. É, se a Rebeca quiser começar, ela já está com o microfone aberto, a gente já... Esqueci de desligar. Tá, e aí tenho 2 minutos, né? Eu sou culpada, que eu sei que eu falei mais do que eu deveria. Estou culpada por nosso atraso, mas... rapidamente. Bom, algumas das perguntas realmente eu não sei responder. Por exemplo, estudo estatístico sobre o uso da internet no combate à Covid. Está um pouco cedo, mas deve existir, porque esse pessoal, o que tem muito é estudo sobre o que está sendo discutido na internet, pelo Twitter, etc. Eu posso arrumar algum tipo de citação para vocês, referência para vocês, quem quiser me contactar depois, encaminhar para quem entende disso, que não sou eu, né? Mas minha colega Marisa Von Bülow trabalha com esse tema e é melhor para responder sobre esse tipo de estudo. A relação com doação de alimentos e pequenos comércios, acho que é um interessante problema, né? Uma das coisas que temos visto é, tem muito grupo que está só pedindo dinheiro para doar dinheiro, e aí com certeza eles têm uma tendência, em alguns, que seu objetivo é levar aquele dinheiro até os pequenos comércios e tentar garantir a continuidade daqueles comércios, né? Então, eu acho que é uma preocupação de algumas das organizações que eu tenho visto, esse tipo de ligação com a economia local no trabalho, né? Essas eram as perguntas mais específicas. Aí teve um conjunto de perguntas sobre empoderamento, rede de diálogo, o que está por vir, se tem algum exemplo melhor, e é muito difícil de responder a isso, né? O que eu estou sentindo nesse momento histórico? Nós passamos no Brasil por um período de uns 30 anos em que se fortaleceu uma maneira que a professora Evelina Dagnino chamava de projeto democrático participativo, né? Que era uma espécie de maneira, quase um consenso entre uma multiplicidade de atores da sociedade civil, de que o caminho para se lidar com a transformação do Brasil tinha um sentido, não somente, não aconteceria apenas na sociedade civil, mas através do aprofundamento da democracia, com a criação de mecanismos de participação direta da sociedade nas decisões públicas, com a democratização das políticas públicas. E houve todo um processo de aprofundamento desse tipo de iniciativas que a gente tem ainda, mesmo assim, bastante atacados, o legado disso nos conselhos de saúde e outros tipos de sistemas de conselhos. Esses espaços, com certeza, na medida que eles existem ainda, porque foram muito atacados, estão sendo importantes. E isso, eu acho que isso é um importante caminho de investigação. O orçamento participativo, que foi uma iniciativa que era uma maneira que cresceu bastante em várias cidades nos anos 90 e 2000, era uma iniciativa que trabalhava justamente com as periferias urbanas. Era um espaço que a pessoa comum da periferia urbana tinha um lugar para reunir e também interagir com o Estado e organizar, né, decisões sobre as políticas urbanas, né? Essa política foi desmantelada em maior parte dos lugares que foi implementada,
né? Não existe hoje da maneira que foi criada. Agora, tem um exemplo que a gente tem ouvido, especialmente da professora Carla Martelli, que pesquisa sobre isso em Araraquara, que lá tem tido, nos últimos anos, uma continuidade, uma reafirmação de um modelo de orçamento participativo que hoje está sendo um veículo para aquela comunicação entre Estado e sociedade que eu disse que eu estava sentindo falta em geral no Brasil. São canais de comunicação que chegam até os bairros, né? Através do qual, por exemplo, iniciativas de distribuição de alimentos, de assistência social, etc., podem chegar e que tem, assim, lá naquela cidade, uma sociedade civil organizada para, né, potencializar isso. Então, na medida que, de uma certa maneira, os movimentos periféricos são movimentos que têm esse discurso do nós por nós, né? Essa ideia de que o Estado não vai nos ajudar e a gente tem que construir nosso próprio espaço, algo que eu acho que é muito importante. Se vai haver empoderamento, não pode ter dependência, né, exagerada no Estado, mas, ao mesmo tempo, o Estado é necessário e os serviços públicos são necessários. Se não tiver comunicação com as comunidades, elas não serão implementadas de maneira boa. E o modelo participativo ainda, para mim, é um modelo que tem valor nesse sentido. Então, para mim, assim, a grande pergunta é em que medida vai se construir ou se vai construir uma nova maneira de conceber essa ideia da democracia participativa na ponta, na vida mais cotidiana da política pública, né, na ponta, que é uma coisa que, né, hoje em dia está muito mais precarizado em geral no Brasil, tem muito menos espaço para esse tipo de iniciativa, e eu acho que está se sentindo a falta da democratização da relação entre Estado e sociedade, né? Então, esse é bem meu peixe, o que eu sempre trabalhei com essa ideia, mas eu acho que tem que ter alguma coisa por aí. E não é fácil, porque as experiências que a gente tem foram sempre cheias de muitos problemas e parte da dificuldade da gente saber como reconstruir nesse sentido tem a ver com os problemas do passado. É isso. Eu gostaria muito de agradecer a todo mundo pela possibilidade, o Alexandre, por poder estar aqui comigo e nesse debate. Tem sido muito rico e agradeço muito essa experiência. Espero que todos nós temos saúde e segurança para podermos continuar debatendo nesses próximos futuros. Por favor, Alexandre. Vou tentar ser breve, porque acho que a Rebeca tocou em vários pontos já, né? E aí uma coisa que eu queria chamar a atenção tem a ver com esse, seguindo um pouco a linha de raciocínio dela aí no final, né? Que eu concordo, mas eu acho que no contexto que a gente está atualmente, a gente tem um desafio muito grande para reconstruir esses espaços, ou essas dinâmicas, ou essas lógicas participativas, tendo em vista o atual governo, né? Porque o atual governo é pura força destrutiva, né? E aí, já respondendo a um outro comentário que foi feito por vocês, né? Acho que alguém mandou essa pergunta, né? Sobre a articulação entre os governos, eu acho muito pouco provável que haja uma articulação entre os governos no sentido de elaborar, implementar políticas públicas, quiçá políticas públicas participativas, né? Muito pelo contrário, né? Acho que a tendência é implementar, realizar políticas que dificultem ainda mais a possibilidade de continuar vivendo, principalmente desses atores subalternos, enfim, das populações mais pobres, especialmente as negras, né? As populações negras, a população negra, né? Então, o que a gente tem visto são políticas que têm ampliado cada vez mais as suas condições precárias de existência. Então, um pouco isso tudo que a gente foi falando sobre essas iniciativas, esses esforços, né? Como eu mencionei lá no início da minha fala, né? Não é à toa que o foco de atuação delas é a defesa, é a afirmação, é a positivação da vida, né? Porque o cenário em que elas estão atuando é de destruição da vida, das condições de vida, das possibilidades de continuar existindo. Então, isso, para mim, é fundamental. Eu acho que, de alguma forma, se relaciona com o que a Rebeca estava chamando a atenção, né? E aí, só reagindo um pouco o que ela... E aí, em diálogo com a própria Rebeca aqui, né? Diante de todo mundo, né? Que a gente vem conversando...
Eu concordo com ela, em parte, né, quando ela vai falar sobre o nós por nós e a possibilidade de intervenção estatal, o que, quando eu falei sobre isso, eu estava sugerindo que essa forma de atuação, na verdade, esteja repondo um pouco as formas de pressão sobre o Estado e as formas de reivindicação mesmo, né? Não necessariamente estão prescindindo da intervenção estatal nesse sentido, digamos assim, positivo, né? Produtor de políticas públicas e tudo mais, né? Eu acho que é um pouco por aí. E aí, para encerrar, eu acho que, eu não sei se a gente pode falar que está ocorrendo um processo de fortalecimento desses coletivos, desses grupos, né? Mas talvez alguma transformação em curso está ocorrendo, né? Porque, como vocês bem mencionaram, esses grupos, alguns deles, ou boa parte deles, já existiam, já faziam um trabalho de relativo esforço, de relativo fôlego, né? E talvez eles estejam, nesse momento, reconfigurando seus modos de atuação, tendo em vista esse cenário marcado por essa política de morte, tendo que lidar com essa força destrutiva que representa hoje o governo federal. Então, acho que isso é importante, isso não é menor diante disso tudo, né? Então, tem uma questão importante, né? E, obviamente, uma das grandes dificuldades que tem ocorrido nessas mobilizações, né, e que essas mobilizações têm encontrado, é justamente com a falta, não só com a falta de políticas específicas, mas também justamente com a falta de transparência sobre o que acontece nessas localidades. Então, a falta de transparência não é só sobre os dados de uma maneira geral, como a gente tem visto nos últimos tempos, o ataque, inclusive, à possibilidade de divulgação dos dados, né? Essa política deliberada de escondê-los, né? Para fingir que o problema não existe. O que essas próprias comunidades estão fazendo, a Rebeca trouxe o Voz das Comunidades, é elas mesmas produzirem, digamos assim, institutos de pesquisa próprios, né? Estatísticos próprios, ainda que com base, né, em parte em dados oficiais, para dar conta do que está acontecendo e saber o que fazer. Porque, assim, com raríssimas exceções, não tem um governo municipal, né? Obviamente o governo federal não faz nada, mas não tem, até onde eu consigo acompanhar, acho que a Rebeca talvez concorde com isso, eu não conheço um governo municipal que tenha, de fato, elaborado um plano emergencial voltado especificamente para as favelas. Agora, no Rio, foi tentado formular, por iniciativa de muitos coletivos, de alguns parlamentares de esquerda, né? Mas nada que parta dos poderes públicos municipais e estaduais de uma maneira geral, né? Não tem nada específico, né? E se a gente não considerar algumas especificidades desses territórios, a gente também não vai conseguir combater a ampliação, a difusão do coronavírus nesses territórios. Então, por exemplo, a questão da renda, a questão do acesso à informação, né, do pagamento das coisas, enfim, você tem uma infinidade de coisas que poderia estar sendo feita e não está sendo feita. E aí, para encerrar, só para dar um exemplo, aqui em Porto Alegre, por exemplo, a prefeitura, ela vem desmantelando, ao longo dos últimos anos, todo o sistema de assistência social, justamente aquele que poderia garantir acesso a cestas básicas para as populações. Nem isso a prefeitura tem feito, né? Então, se não fosse pelos próprios atores, em conjunto com as universidades, outras instituições públicas ou privadas, as pessoas certamente estariam em situação muito pior, né? Porque é isso, foram, não digo abandonadas, mas estão sendo literalmente precarizadas pelos poderes públicos, né? Então, é isso. Então, eu queria agradecer mais uma vez a possibilidade de debater. Fico aí à disposição para outros debates e faço o convite para quem quiser contribuir com o dicionário que entre em contato com a gente, tá? Obrigado, gente. Boa noite. Obrigado, Rebeca, mais uma vez pelo convite também. Foi ótimo. Eu que agradeço, professor Alexandre, professora Rebeca, foi muito rico o debate. Agradeço muito ao Hudson e a Joyce, que acho que caiu agora, e ao pessoal do administrativo e do apoio que está sempre dando essa força e está fazendo esse trabalho super bem feito aqui da GV. Obrigada, Patrícia. Obrigada, Thaís. Obrigada, Jailson, Cristal, Patrícia. Bom, espero que vocês fiquem bem, espero que fiquemos todos em paz. Quero só relembrar que nem todas as opiniões ditas aqui representam a posição institucional da FGV. E agradecer mais uma vez e convidá-los a estarem sempre conosco aqui no nosso ciclo de webinário. E a Escola de Políticas Públicas e Governo está aberta, estamos sempre
querendo mais atores para debater, construir juntos e pensar em políticas públicas bem feitas, bem avaliadas, bem, enfim, construídas para a sociedade. Muito obrigada a vocês e uma boa noite. Boa noite. Boa noite.